Olá, meus amigos, tudo aqui, quem fala aqui, hoje trago para vocês um pequeno aviso. Isso mesmo, um pequeno aviso. Bem, eu vou estar no Anime no Orion. Quer você não sabe, é isso aqui, tipo um evento, tá? Um evento de anime. E bem, eu estou convidando vocês para ir também, tá? É 21 de fevereiro, tá? Esse mês. Eu sei que tá meio atrasadinho, né? Passou só um tempinho para começar, mas eu tô avisando agora, tá? Bem, os ingressos no dia são R$ 15, tá? Mas se vocês quiserem comprar adiantado, fica 12. Olha só, é legal, né? Será em São José dos Campos, São Paulo. Caso vocês não saibam, eu sou de São José dos Campos, então eu não posso ir em outro evento longe. Eu tenho que ir em evento só daqui e do Vale, tá? Senão, minha família não deixa. Eu não posso ir lá no Anime Extreme porque é lá na ponte que partiu. Eu não posso ir não sei aonde. Porque também é lógico, eu não posso ir na BGS porque é em São Paulo, capital. É esse o problema, esse é o grande problema da minha vida, tá? Eu poderia estar fazendo vlog agora, com a minha máscara deliciosa, mas não, eu não tô. Então, pessoal, eu quero vocês lá, tá? Se vocês quiserem me ver, dá um abraço bem gostoso. Como é que mais? Vocês podem tirar uma foto comigo, vocês podem, sei lá, conversar também. Se vocês não forem, eu vou chorar, tá bom? Eu vou ficar aqui na minha cama deitado cantando Simple Plan. Sabe aquela música? É exatamente isso aqui que vai acontecer, ó. How could this happen to me? I made my mistakes, got nowhere E é exatamente isso que vai acontecer se vocês não forem, tá? Isso que vai acontecer. Eu vou ficar triste, eu vou chorar muito. Ai, muita tristeza. Então, não esquece. Anime no Orion, 10ª edição, dia 21 de fevereiro. Eu conto com a presença de uma pessoa, pelo menos. Por favor, vá lá, me dá um abraço. Eu tô muito carente. E se você for uma loli, seja muito bem-vinda. Pode me agarrar, você pode fazer o que quiser comigo. Se você for uma loli, se você não for loli, saia de perto de mim, eu não te quero. Então, se quiser me ver sem máscara também, eu vou estar sem máscara. Ó, que legal. Eu vou estar com a máscara, mas se vocês quiserem ver meu rosto, eu tiro a máscara. Olha que maravilha. Então, vou avisar de novo. Anime no Orion, 21 de fevereiro. R$ 15 um dia ou R$ 12 antecipado. Isso mesmo. Estou fazendo propaganda de graça. Obrigado por terem visto esse vídeo e esteja lá. Por favor, esteja lá. Por favor, esteja lá. Vou chorar. Adeus.